Insira o tubo da lâmpada por este lado e encontre a posição aproximada de instalação. Observe que os fios podem precisar ser cortados e reconectados. Depois de definir a posição, coloque um suporte por baixo. Gire e deslize o anel de vedação de silicone à prova d'água no tubo da lâmpada, empurrando-o suavemente para frente para evitar rasgos. Em seguida, encaixe o segundo anel de vedação, girando e empurrando até que chegue à base. Quando estiver no lugar, pressione firmemente com a mão e verifique se ambos os lados do soquete da lâmpada estão uniformes e simétricos. Use uma chave sextavada de 2,5 mm para apertar levemente os parafusos, mantenha-os frouxos no início, depois ajuste o tubo da lâmpada para alinhar os dois lados. Após o alinhamento, aperte os parafusos gradualmente enquanto pressiona o anel de silicone para baixo para garantir uma vedação adequada. Não aperte tudo de uma vez, menos aperte alternadamente de ambos os lados para aplicar pressão uniforme. Depois de confirmar que o anel de silicone está devidamente vedado, remova o suporte inferior. Recoloque o componente em sua posição original, alinhando-o com as marcações feitas a lápis. Quando as marcações pelo menos 4 estiverem alinhadas, insira os parafusos levemente, sem apertá-los completamente. Com os parafusos ainda frouxos, ajuste finamente a posição até que todas as marcações estejam perfeitamente alinhadas. Segure firme com a mão. Aperte os parafusos em sequência diagonal para garantir um aperto uniforme. Por fim, verifique se todos os parafusos e marcações estão corretos. Após a verificação, reconecte os fios. Certifique-se de que os cabos não bloqueiem o caminho óptico.
Eles devem passar por baixo e ser fixados com abraçadeiras plásticas. Pressione os cabos para baixo para evitar que se levantem e bloqueiem o feixe de luz. Se houver água dentro, seque com papel toalha. Depois que a fiação estiver completa, a instalação está concluída. Se for substituir a haste de cristal, é mais simples, menos basta apertar os parafusos diretamente.